Turma da Mônica em Lendas Brasileiras, Mula Sem Cabeça. Em outros tempos, alguns padres resolviam não se casar para se dedicarem totalmente à oração e à igreja. Foi somente no século XII que a Igreja Católica proibiu oficialmente o matrimônio para os seus sacerdotes. Por isso, até hoje, quando algum deles quer se casar, é obrigado a abandonar a batina. Foi assim, depois de muito pensar sobre o assunto, que um padre muito querido pelas beatas de uma pequena cidade do interior decidiu abandonar a igreja e seguir atrás do seu amor, uma linda e modesta lavradora. O padre seguiu viagem até um pequeno povoado onde a moça morava. Ao encontrar a sua amada, que estava na companhia dos pais, ficou surpreso pela terrível reação da mãe da moça. Filha, esse é o rapaz por quem você se apaixonou? Sim, mamãe, respondeu a jovem, maravilhada com a presença do padre. Mas isso é terrível, terrível! Por que, senhora? Perguntou o rapaz assustado. Por que, senhora? Perguntou o rapaz assustado. A mãe da jovem continuou. Vocês não conhecem a história da mula sem cabeça? Não, responderam os três, o pai, a filha e o padre. Segundo uma lenda, a moça que namorar e casar com um padre será transformada em uma mula sem cabeça numa noite de quinta para sexta-feira. E o que é uma mula sem cabeça? Perguntou a moça, já transtornada. O próprio nome diz, é uma mula. Mas não é uma mulazinha qualquer, não. Ela é marrom ou preta e está sempre com alguns apetrechos, como ferraduras de aço ou de prata. E mais, a cabeça dela fica envolvida por uma tocha de fogo, explicou a mãe. Isso não existe, mulher, disse convencido o pai da jovem. A mãe, muito sem graça, continuou pensativa. Nos dias seguintes, ela procurou saber tudo sobre a mula sem cabeça, pesquisando e conversando com as pessoas sobre o assunto. E assim seguia a vida da família, até que numa linda tarde de quinta-feira, o jovem casal oficializou a união. Os dois comemoraram o casamento com uma festa simples, bem no estilo do campo, apenas com a presença de parentes e vizinhos. Naquela mesma madrugada, de quinta para sexta-feira, a jovem e bela camponesa de repente se transformou numa monstruosa mula sem cabeça e saiu galopando e assombrando a todos que cruzavam o seu caminho. Relinchando muito alto, percorreu sete povoados numa carreira desabalada, atraída pelo brilho das unhas e dos dentes das pessoas. Por isso, quando viam a mula, todos se deitavam de bruços no chão, escondendo as unhas e os dentes para não serem atacados. A mãe da moça, que tinha lido muito a respeito da lenda, conhecia como ninguém a maneira de quebrar o encanto. Então, com muita coragem, ela agarrou o animal e arrancou os freios de sua boca. Assim, o feitiço foi desfeito. Depois de todo o alvoroço, os dois viveram muito felizes. Mas há quem diga que outros padres e outras moças não tiveram a mesma sorte. Por isso, ainda hoje, nas madrugadas de quinta para sexta-feira, especialmente quando a lua cheia brilha forte no céu, algumas pessoas dizem ver e ouvir padres cavalgando sobre mulas sem cabeça. Quem gostou, bate palma. Beijo da tia Van. Se você gostou, dê um like nesse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Beijo!